Deixe seu like e se inscreva no canal para ficar por dentro de novas atualizações sobre isso. 11 Caldas X União Magdalena. Prognósticos, onde assistir, programação e escalações. Hoje, 08/04, 11 Caldas X União Magdalena se enfrentam hoje pela 12ª rodada do Campeonato Colombiano de 2023. O confronto será às 16 horas no Estádio Palogrande. Aliás, os dois últimos jogos da seleção do ano passado, terminaram empatados com apenas 10 pontos em 11 jogos, o 11 Caldas faz uma péssima temporada, ocupando a penúltima colocação em 18. Já a União Magdalena é um pouco melhor com 12 pontos, mas também com saldo de gols negativo para o Brasil Cláudio Pitbull. Ganhar dinheiro com apostas, não significa que você está no caminho certo. Isenção de responsabilidade. O Odiscaner não pretende que nenhuma informação fornecida seja usada para fins ilegais. É sua responsabilidade pessoal garantir que todos os requisitos de idade e outros requisitos relevantes sejam atendidos antes de se registrar com qualquer operador do Casino Register ao continuar a usar este site, você concorda com nossos Termos de Serviço e Política de Privacidade. Devido ao status legal variável do jogo online em diferentes jurisdições, os visitantes devem procurar aconselhamento jurídico antes de entrar em um cassino. Observe também que o OD Scanner opera de forma independente e, portanto, não é controlado por nenhum cassino ou operador de jogo.